só? Bem-vindos a mais um vídeo do Beyblade. Hoje estamos com mais um vídeo da série de sua batalha Beyblade com os Beys Dark Cancer e Dark Wolf. Então, vamos à batalha. 3, 2, 1, let it rip! Vai para Dark Wolf. 3, 2, 1, let it rip! É Dark Wolf por 2-0. Agora teremos a mesma batalha, só que na arena de ataque. Então vamos à batalha. 3, 2, 1, let it rip! Dark Wolf. 3, 2, 1, let it rip! Vencedor é Dark Wolf por 2-0. Então é isso, pessoal. O vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixe de favoritar, compartilhar, mandar seus comentários, clicar no gostei. Mas se você não gostou, explique por quê pra gente melhorar cada vez mais. Então é isso. Tchau. Yeah, yeah.